É isso aí, galera. Dando continuidade aqui no vídeo parte 3. Se você não assistiu o vídeo parte 1 e parte 2, você vai encontrar na playlist do canal aí, beleza? No vídeo parte 2, eu parei já na parte que eu ia estar fazendo as junções aqui e as soldas. E nesse momento aqui, eu vou estar fazendo aqui a solda da parte de alimentação da placa MP3 Play, beleza? Essa emenda aqui. Eu já tinha feito lá no outro vídeo e vocês agora vão terminar de acompanhar, que é a parte aqui do conectorzinho aqui da alimentação da placa MP3. E depois daqui eu vou partir para a colocação do LED. E nessa parte desses fios grandes aqui, ó, eu vou estar colocando o LED. A ligação do LED, pessoal, é dessa seguinte forma. Na parte positiva aqui do LED, que é essa perninha aqui de dentro menorzinha, vocês vão adicionar o resistor, beleza? A parte negativa vocês vão soldar direto. Então vou adicionar aqui o resistor na parte negativa ou na parte positiva e depois vamos fazer a solda, beleza? É isso aí, pessoal. Aqui a parte do LED aqui tá pronta, beleza? Então aqui eu já aprontei aqui a parte do LED, a parte aqui da placa MP3, a parte do capacitor, a parte do LM7805 e agora vamos estar fazendo a parte do módulo, do mini módulo. Agora aqui nessa parte aqui, pessoal, eu poderia estar ligando todos aqui nos seus devidos lugares, beleza? Mas eu vou fazer uma ligação em bridge. Em bridge eu vou estar adicionando aqui o LR em um canal só e vou jumpear para o outro canal, beleza? Para quando chegar aqui na parte da saída, eu colocar positivo de um e negativo do outro canal, beleza? Aí eu consigo transformar, dobrar a potência aqui dessa plaquinha, beleza? Vamos lá, desse jeito aqui. Se for difícil para vocês aí, vocês fazem da maneira normal. Nessa situação aqui, pessoal, eu vou fazer um jump. Eu vou juntar o canal LR em um canal só e vou fazer um jump para o outro canal. Com isso aí, pessoal, eu vou estar amplificando mais a potência dessa placa. Exemplo, se essa placa dá 3 watts, ela vai passar a dar 6 watts. Deu para entender, pessoal? Então, não é muito difícil não. Vejam aí. Aí pessoal, nesse caso aqui, eu soldei o L e o R em um canal só e a ponta do jump que eu deixei aqui, eu vou mandar para o outro canal, beleza? Desse jeito aqui, ó. Aí eu fiz um jump, tá bom? Agora vamos soldar a parte aqui de alimentação. Positivo e negativo, vocês seguem a ordem. Tá aí, pessoal, desse jeito aqui, ó. Vamos seguir, né? Vamos dar continuidade aí. Já desse jeito aqui a ligação, ó. Pessoal, agora vamos fazer a ligação aqui da parte do auxiliar, beleza? Para vocês testar aqui, pessoal, quem é positivo e negativo aqui, ó, que na verdade que é o terra e o LR, vocês vão ter que colocar. No meu caso aqui,
Como esse conector fêmea é diferente do de cá, esse aqui teria um terra e o LR. Nesse caso aqui não, esse aqui é um só, porque um aqui é carcaça, não funciona de nada. Então o que é que vai acontecer? Para vocês fazerem esse teste aqui, vocês precisam do multímetro. Vocês pegam aqui o plug, coloca o plug, certo? E vai testando aqui quem é LR. Exemplo aqui, vamos supor que esse branco aqui, ó, é o terra, que é o neutro, ou o preto, a cor preta. E esses dois aqui seria ligado cada um aqui, mas nesse caso não. Esse aqui é o seguinte, você vai ter que juntar esses dois e fazer uma solda aqui. E esse outro aqui, que é o terra, vocês vão soldar no meio, ou no meio aqui desse lado, porque esses dois aqui é um só, beleza? Então vai ser assim. Eu vou fazer aqui a ligação com isso aqui, ó. Que esse aqui é o auxiliar da placa, beleza? O auxiliar da placa vai ser dessa forma aqui, ó. Vou soldar o negativo aqui. Vou soldar o negativo aqui. Eu já testei aqui, se vocês estão vendo a marca aqui, aqui tem uma cruz, ó. Porque eu já sei quem é o mais e quem é o menos, beleza? Então aqui nessa parte do mais, eu vou juntar os dois. Porque um desses terminais aqui não serve de nada. Você está vendo três? Um não serve de nada. Então só vai servir dois. Esse aqui que eu vou juntar esses dois, vermelho e amarelo. E esse outro que eu vou juntar o preto, para fazer a solda do auxiliar. E tá pronto. Mais nada. Só fazer aqui conectar na placa e conectar na caixa. Beleza? Vamos dar continuidade aqui. Pessoal, vamos iniciar agora a montagem, né? Eu já estou aqui com a pistola de cola quente já aquecida, então vamos iniciar a montagem com a última peça feita, que foi esse conector aqui P2, beleza? Eu vou fixar esse conector P2 com cola quente e vou deixar o conector aqui disponível para ser ligado na placa. E daí por diante, depois de tudo montado aqui, vamos para o teste, tranquilo? Vamos lá. Agora, pessoal, vamos fixar aqui agora o trafo, beleza? Vamos passar a cola aqui embaixo e vamos passar aqui dos lados e deixar ele fixo, para não ter queda nem tombo. Tá aqui, pessoal. Já está pronto aqui essa parte aqui, beleza? Vamos continuar. Agora vamos dar um jeito de distribuir tudo corretamente aqui dentro. Vamos prender o LED. Prender o LED, aqui é o LED. Agora, pessoal, vamos fixar o mini módulo. Isso aí, pessoal, já está tudo fixado, ficou apenas os conectores de saída. Esse aqui, pessoal, é o auxiliar. O auxiliar dessa placa é esse aqui do canto. Então vamos colocar aqui o auxiliar. A saída de som é esse aqui da ponta, respeitando a direção aqui da tomada, beleza? E esse aqui agora é o alimentação, certo? Esse alimentação aqui tá os 14 volts saindo do trafo, que era 12, com a amplificação aqui do capacitor
e a chave retificadora foi para 14 volts. Beleza? Então aqui completamente está ligada essa parte aqui da placa. Vamos estar fixando. Aí pessoal, a parte da placa aqui já está no lugar, né? Já está fixada. Vamos agora então, pessoal, colocar o falante. E a partir daqui do falante, vamos estar fechando e fazer os testes finais. Nossa caixinha MP3 com caixa de home já está pronta, beleza? Então, como vocês podem ver aqui, ó, ela vai ser ligada na energia, né? Na força aí da sua localidade, beleza? Então, agora vamos para os testes, né, pessoal? Como eu falei para vocês que eu vou estar utilizando ela bastante em um notebook, eu vou simular o notebook com essa saída de som aqui desse pequeno celular. Beleza? Com a saída do celular e com esse plug. Esse plug aqui é o P2 que a gente usa lá no notebook. Como eu estou aqui na bancada, eu já vou fazer os testes aqui mesmo, beleza? Só que eu tenho aqui o pendrive das músicas do nosso dia a dia e temos o pendrive aqui que o YouTube permite, as músicas do YouTube. Aqui é a mesma coisa. Não vou soltar as músicas normais do dia a dia, vou soltar músicas básicas do YouTube. Mas vamos fazer o teste. Tranquilo? Primeiro passo, vamos ligar. Aqui tem um LEDzinho, ele vai acender. Já está alimentado, né? Agora vamos estar ligando o botão Power. Observe. Ele já ligou o botão Power. Aqui é para ligar o. Vamos ligar aqui primeiro o pendrive. Não. Esse pendrive aqui. Vamos ligar. Aqui, pessoal, é a parte do Bluetooth, beleza? Eu posso estar aqui conectando ao Bluetooth e vocês vão ver também tocar legal. Agora, galera, vamos testar aqui o auxiliar, como se eu estivesse ligando em um notebook, beleza? Com o auxílio aqui de um cabo P2, vamos estar colocando o primeiro aqui em auxiliar. Já estamos em auxiliar, pessoal. Vamos agora estar utilizando o cabo P2 aqui no fundo da caixinha. Tá ali a caixinha. Já foi ligado o P2. Vamos estar
procurando uma música aqui. Todas as músicas. Vamos colocar agora para funcionar, pessoal. E observe. Funcionando perfeitamente, pessoal. Com volume. Perfeito, pessoal. Observe o que que acontece. O plug está funcionando perfeitamente. Plug conectado. Agora o play. Aí, galerinha, eu uso esse notebook aqui que ele tem um volume muito mais alto. Beleza? Uso esse notebook aqui e a qualidade de som aqui é ótima. Mas eu fiz essa caixinha para um outro notebook. Vou te mostrar aqui o outro e vamos tocar também. Já nesse notebook aqui, ó, o volume já não é tão alto, beleza? Eu vou soltar ali o som, que já está tudo preparado já. A caixinha já está aqui do lado, porém está com o plug aqui desligado. Beleza? Vocês vão comparar o som do antes e o depois. Vamos tocar. Ela já está aqui, ó, completamente no máximo. Olha como é muito baixa, pessoal. Muito baixa. A caixinha aqui não está ligada, ó. Como vocês podem ver aqui, ó, está desligada. E o volume aqui, ó, está desligado. Agora vamos ver se funcionou o nosso projeto, porque é para ficar aí nesse notebook aí, ó. É um notebook mais antigo, uso bastante, mas está com volume baixo. Agora vamos fazer a conexão do plug. Observe que o som já deixou de sair aqui. Vamos agora aumentar. Olha a diferença, pessoal. A qualidade melhorou. Tá super alto. Ah, pessoal, e aqui ainda tá no volume baixo, ó. Ainda tem mais volume ainda. Olha a qualidade, pessoal. Ficou ótimo. Tá top, top, top. Ficou super alto. Eu vou tirar o plug e vocês vão ver que ele não é tão alto. Olha a diferença. Baixíssimo. Baixo, baixo, baixo. Então, com isso, vocês podem observar que o projeto ficou legal. Então é isso aí, galera. Se inscreve no canal, deixe seu like e sejam todos bem-vindos!